gente começa o nosso programa da comunidade trazendo mais um incêndio nesse ano de 2019. Só agora em janeiro tem mais um incêndio. O curto-circuito ocasionou um incêndio em uma kitnet no Tancredo Neves. Moradores perderam tudo. Você que está ligado comigo, continua porque a gente vai acompanhar agora essa notícia. Graças a Deus, ninguém ficou ferido, mas mais um prejuízo em decorrência de incêndio. Coloca no ar para mim. Pois é, foi isso mesmo. O incêndio na kitnet começou por volta de 9 horas da noite na rua Fábio Lucena, no bairro Tancredo Neves. O irmão do dono da casa informou que um curto-circuito na rede elétrica pode ter ocasionado o sinistro. Duas viaturas do Corpo de Bombeiros foram até o local e usaram 5 mil litros de água para apagar as chamas. A kitnet ficou totalmente destruída e o dono da residência perdeu todos os seus pertences. Policiais da 14ª SICOM também estiveram no local para fazer a segurança até a chegada da equipe dos bombeiros. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Meisha Piama. Mais um caso de incêndio em decorrência de um curto-circuito. Falamos aqui exaustivamente sobre isso. A gente precisa revisar a fiação de casa, verificar o ventilador, verificar aqueles benjamins que tem muitas tomadas ao mesmo tempo, aquelas réguas. Saber se aquela régua tem condições de acomodar a quantidade de tomadas que você está colocando lá, de plugs, né? Que você está colocando naquelas réguas. Tem que redobrar os cuidados, minha gente, porque fogo é destruidor. A gente viu o que o fogo fez lá no Educandos, a gente viu o que o fogo fez no Bariri em 2012, a gente tem visto aí o que o fogo tem ocasionado de prejuízo para as pessoas que estão desatentas, infelizmente, com a questão de curto-circuito, com essa fiação, com eletrodomésticos ligados. Nós trouxemos um apartamento que pegou fogo no Dom Pedro, que a proprietária deixou uma vela no apartamento com a diarista em casa. A empregada estava em casa e simplesmente não atentou. Quando viu, já estava com fogo alto, saiu de casa correndo para pedir ajuda e a perda também foi total. Perdeu tudo que estava dentro do apartamento. Então, vamos redobrar os cuidados com relação a esses curto-circuitos, esses incêndios, para que ninguém fique no prejuízo. Não dá mais para a gente trazer notícias como essas que a gente está trazendo agora, mais um incêndio que a Meisha Piama está trazendo e o proprietário perdeu tudo. A gente agradece muito quando não tem nenhum dano físico, graças a Deus que não teve nenhum dano, nenhum prejuízo físico, ninguém ficou ferido. Mas você imagina, na manhã que procede esse incêndio, a pessoa entra na casa dela e não vê nada. Só vê um monte de cinza e o resto de um monte dos objetos que ela às vezes passa uma vida inteira para comprar. Não é fácil, geladeira tá cara, o fogão tá caro, às vezes tem um micro-ondas, já é um luxo. E perde tudo, perde o ar-condicionado, perde o ventilador, perde os televisores, perdem tudo de dentro de casa. Então, vamos redobrar os cuidados, porque não dá pra gente ver esse tipo de notícia ainda acontecendo e esse prejuízo todo que as pessoas sofrem. 11 horas e 8 minutos, a Polícia Militar de Tefé apreendeu um trio por tráfico de drogas. Com os três, foram encontrados cerca de 19 quilos de maconha do tipo skunk. Quem conta os detalhes pra gente é Meisha Piama. Pois é, policiais do 3º Batalhão da Polícia Militar de Tefé prenderam três pessoas, duas mulheres de nacionalidade brasileira e um homem de nacionalidade colombiana. As duas mulheres estavam em uma pousada do município quando foram surpreendidas pela polícia. Elas foram identificadas como Marcineide Cordeiro, de 32 anos, que é natural da Paraíba, e a Ana Lúcia Souza, de 27 anos, que é natural aqui do Amazonas. Com elas, a polícia apreendeu 17 tabletes de maconha que estavam escondidas dentro de duas malas de viagem. Quando os policiais estavam conversando ali com as duas mulheres na pousada, o suposto dono da droga, que seria o colombiano, identificado como Carlos Gomes Munhoz, chegou até o local. Mas quando ele percebeu que a polícia estava lá com as duas, ele tentou fugir. Mas os policiais foram mais rápidos que ele. Prenderam ele em flagrante. Os três foram presos e encaminhados para o DIP da cidade. Em depoimento, as duas mulheres confessaram que essa droga viria para Manaus e que elas receberiam uma quantidade em dinheiro pelo transporte da droga. Elas teriam vindo de Maraã até Tefé e de Tefé seguiriam aqui para a capital amazonense. Com elas também foram apreendidos R$ 1.000 e celulares, onde continha várias mensagens entre os três falando sobre o transporte dessa droga. Agora elas passarão por uma audiência de custódia. Eu volto com você ao estúdio.
Obrigada, Meixa Piama. Audiência de Soltódia, é assim que o Valdir diz, né? O Valdir diz assim: a gente não pode soltar traficante. O traficante tem que ficar dentro da cadeia, perder de vista. Qual é o tempo que o traficante tem que ficar na cadeia? Tem que ficar na cadeia num prazo a perder de vista. O traficante é aquele cara que acaba com as famílias, acaba com as vidas. Aí o traficante diz: eu não empurro droga na casa de ninguém, no nariz de ninguém, na boca de ninguém. Eu não empurro droga na vida de ninguém. Empurra sim, quando você simplesmente chega na frente de uma escola com uma criança de 11 anos que não sabe ainda distinguir e ter a noção do estrago e da desgraça que é o uso de entorpecente. O traficante faz isso, ele ludibria a pessoa, ele engana a criança, ele faz, se faz parecer de amigo da criança e está condenando aquela criança a uma prisão perpétua. Sabe por que eu digo isso? Porque o uso de entorpecentes, quando a pessoa fica viciada em entorpecente, essa doença é uma doença crônica. Sabe, você que está do outro lado acompanhando a gente, sabe que se tem cura? Você me pergunta, tem cura? Essa doença tem cura? Quem é adicto vai um dia se livrar do vício? Não! É o resto da vida adicto. Uma vez adicto, a vida inteira você vai encontrar aquela pessoa como viciado. Ele fica sem usar entorpecente. E pode ser que ele pare de usar entorpecente a vida inteira. Mas se ele usar, ele recair, ele vai voltar a usar. Então, o traficante é isso. Ele não só vende, ele não só entrega para o usuário que está lá batendo na porta e quer, às vezes, explicar e dizer: ah, eu não tenho nada a ver com isso, é o usuário que está querendo comprar. Mas para o usuário chegar a ser usuário, ele foi ludibriado quando era mais novo, ele foi enganado pela maldade do tráfico. 11 horas e 11 minutos, vamos mudar de assunto. Tem telespectador na linha do programa da comunidade. Parece que a denúncia é falta de energia elétrica, não é isso, diretor? É lá no interior do estado, eu quero saber qual é o município que está falando comigo. Alô, telespectador? Alô? Tudo bem? Como é seu nome? Tudo bem, é Jéssica. Jéssica, você está falando comigo da comunidade de São Francisco, não é isso? Isso. Fica em que município? É, Costa do Tabocal, próximo a Manaus. Próximo a Manaus? Isso. Região metropolitana aqui da capital, né? Um ramal. É. Oi? Isso? É um ramal? Não, é interior, é no Nilson de Mons. Ok. Me conta o que está acontecendo aí, Jéssica. É muita falta de energia. Aí na geladeira queima, televisão queima e fica, a gente fica no prejuízo. Vocês ficam no prejuízo. Quem é que fornece energia aí? Como é o nome da concessionária? Manaus Energia. É a Manaus Energia. É a Manaus Energia. Isso. Num dia, fica quanto tempo sem energia elétrica? Numa semana, até no mês? 4 dias ou mais. Numa semana, é a semana toda sem energia elétrica. Isso. Então, no mês, fica metade do mês sem energia, metade isso, do mês com energia mesmo. Elétrica. Volta é 2 horas e 4 dias sem, 7 dias sem. E você que mora aí na região metropolitana, na comunidade de São Francisco, tem agricultor por aí? Tem, sim. Ficam também no prejuízo com relação a fazer sim. Polpa de fruta, né? Tudo aquilo que tem que produzir, com a produção rural. Isso mesmo. Jéssica, obrigada por ter entrado em contato com a gente. Produção, fala com a Jéssica para poder pegar direitinho os dados da comunidade de São Francisco, número de pessoas que moram lá e manter contato com a Manaus Energia para a gente entender o que está acontecendo na comunidade de São Francisco. E olha, atenção você da comunidade. Pegue as notas fiscais dos seus eletrodomésticos. Se queimar por falta de energia elétrica, faltou energia. Quando a energia volta, ela vem com uma sobrecarga. É aí que queima o aparelho. Então, fica ligado, porque dá para entrar com a ação contra a Manaus Energia para reaver seus objetos, seus bens perdidos dentro de casa, viu? Fica ligado aí, porque é por causa da gente deixar muito para lá é que o serviço público é tão precário. A gente tem que parar de deixar para lá. Quando a gente exigir um serviço público prestado com eficiência e cobrar isso na justiça, a gente tem um serviço mais eficiente. Olha, aproveitando aqui a deixa da Jéssica, que fala com a gente, que falou com a gente agora lá da comunidade de São Francisco, vamos voltar aqui para a cidade, vamos falar lá do ramal do Pau Rosa. Os moradores estão reclamando da falta de infraestrutura. Tem um vídeo, foi mandado um vídeo, inclusive, olha só isso! Ramal do Pau Rosa, é aqui em Manaus, é na capital. Olha só a situação que tá. Isso aí é depois de uma chuva forte, a gente tá vendo aí a situação de quem mora ali no ramal do Pau Rosa, pessoal que sempre dá audiência pra gente.
gente, sempre assiste aqui o programa da comunidade. É inacreditável a gente ver um ramal desse jeito dentro da cidade. Não, não é longe de Manaus, não é região metropolitana, é aqui dentro da cidade. Por favor, quem for responsável ali pelo asfaltamento ali do ramal do Pau Rosa, entrar em contato com a CEMIF, entrar em contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura, não tem condições de ficar desse jeito o ramal do Pau Rosa, essa estrada no barro, no barro. E tem produtor rural lá no ramal do Pau Rosa, tem produtor que pega tem produtor que pega ali a produção rural e vai vender nas feiras que acontece aqui na nossa cidade. Como é que faz o escoamento de mercadoria? Como é que manda a mercadoria para a feira desse jeito? E como é que manda o menino para a escola, que vai começar a escola? A Vanessa acabou de mencionar aqui no meu ouvido. Como é que vai ser quando tiver escola? Vai ter ônibus escolar? Como é que vai trafegar o ônibus escolar desse jeito? Tá feita a denúncia, mantém contato com o órgão responsável para saber quando que vai ser asfaltado. Eu não quero saber de visita. Não vem com nota com negócio de visita, não, porque visita a gente não quer saber de visita. Eu quero saber quando é que vai fazer o serviço. Visitar não precisa visitar, a gente precisa saber quando vai visitar. Eu quero saber quando é que vai fazer o serviço. Mantém contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura, porque o ramal do Pau Rosa não é de hoje que faz denúncia de infraestrutura. É inadmissível isso. 11h15, Emerson Santos vem com mais uma dica pra gente, muda de assunto. Quero até o final do programa, viu, Vanessa? Tenta manter contato aí até o final do programa, quero saber como é que vai ficar o ramal do Pau Rosa. Enquanto isso, o Emerson Santos traz uma super dica pra gente no nosso quadro Minuto Oferta com o Emerson Santos. É isso mesmo, Márcia. Muito bom dia, você telespectador do programa da comunidade. Prepara a Quinta da Economia. Sabe de onde? Olha só, eu estou diretamente no supermercado Barateiro aqui da Compensa para você fazer as suas compras, o melhor atendimento de Manaus. E todos os dias tem uma oferta e promoção especial para você, nosso telespectador. Por isso que, olha, o supermercado lotado, todo mundo comprando, aproveitando e economizando. Agora vem cá, telespectador, deixa eu falar para você de uma oferta imperdível de hoje para você que gosta de economia. Sabão em pó está R$1,19. O sabão está aí R$1,19. Olha só que barato, hein? Tá barato demais para você vir comprar hoje mesmo, comprar em bastante quantidade. E olha só, vem cá. Vem cá que deixa eu te falar também de uma outra oferta. Tá aqui nosso amigo aqui, tudo bem? Muito bom bem, dia. Bom dia. O povo tem que vir comprar e aproveitar no melhor lugar. É isso? É, supermercado Barateiro, mais barato da cidade. É isso aí, comprovado, viu? Olha só, o desodorante Monange, você encontra aqui de R$ 5,49. Por aí, R$ 7, R$ 8, R$ 10. Aqui, ó, R$ 5,49. Desodorante Monange. Eu sei que você quer e você precisa, é claro, comprar barato. E aqui é o menor preço da cidade. É verdade ou não é? É verdade. Agora é o seguinte. E atenção até vocês que estão aqui no supermercado, que é o seguinte. Quem mandar um WhatsApp agora pro número 982730202, você estará concorrendo a essas duas cestas básicas. A mulher já pegou o celular, viu? Vai mandar mensagem, né? Mande mesmo. Então você de casa, mande agora a sua mensagem de texto para você concorrer a esse sorteio aí de duas cestas, que daqui a pouquinho eu vou falar mais de promoções, ofertas e novidades e também desse sorteio maravilhoso. Volto contigo nos estúdios, Márcia. Eita, que eu quero um desse, viu? É pra ligar pra esse telefone que tá aqui, é? Alguém pega meu telefone, pode ligar e mandar mensagem, por favor, que eu também quero participar desse sorteio. 11 horas e 18 minutos, daqui a pouco o Emerson Santos volta pra cá, volta pra trazer mais uma super dica de lá pra gente, pra rememorar aí essas dicas que ele acabou de trazer no Minuto Oferta, que você sabe que quando a gente fala de Emerson Santos, sempre tem uma oferta bem legal pra trazer pra gente. Agora vamos lá começar a falar, como disse aqui o Ricardinho, não tem sirene. Tira a sirene, Ricardo, é coisa boa. Tá? A gente só vai dar uma instrução pro pessoal que é de banda de carnaval aqui. Não tem sirene. A gente acabou de falar, ver aqui o Namira e o Luiz Rodrigues dizendo que vai entrar fevereiro com o pé direito, né? E as bandas de carnaval começam o carnaval esse ano já com novas instruções. Agora, as bandas de rua devem acabar a festa até no máximo meia-noite. É uma determinação de uma portaria da Secretaria de Segurança Pública e que foi divulgada. Vamos acompanhar.
Todos os interessados na realização de bandas carnavalescas em vias públicas precisam estar cadastrados no portal da integração, lançado hoje pela Secretaria de Segurança Pública do Amazonas. A portaria determina ainda horários limites em que as bandas podem começar e terminar. De acordo com a nova portaria, os eventos carnavalescos realizados em vias públicas, eles devem apenas permanecer até o horário de meia-noite. Em caso de descumprimento, a banda, o evento, pode ser interditado pelos órgãos competentes. Aqueles que agora já acham que perderam o tempo, procurem modificar suas datas, porque não será admitido, em hipótese alguma, blocos irregulares. O efetivo da Polícia Militar também deve ser maior durante o período de carnaval. Além do efetivo que nós já empregamos diariamente, nós teremos aproximadamente 800 homens para atender a população durante o período carnavalesco. O Corpo de Bombeiros também pode interditar bandas que não apresentarem segurança em palcos e arquibancadas. Tudo isso vai ser fiscalizado. Antes, durante e até um pouco depois dos eventos acontecerem. Segundo Bernardo Monteiro de Paula, da Manaus Cult, pelo menos 500 bandas estão programadas para acontecer em Manaus. E tudo isso com os órgãos de forma integrada para garantir a segurança do folião. Bairros e comunidades ficam proibidos de fecharem ruas para eventos não programados. O Manaus Trans ele exige a análise de traficabilidade da SMTU, que vai impor se passa transporte coletivo ou não. E a partir daí a gente vai até o local com os nossos técnicos para verificar se o desvio que os requerentes estão propondo para a realização desse evento, se eles vão ter raio suficiente para transporte coletivo. Todos os eventos carnavalescos cadastrados serão monitorados pelo Centro Integrado de Comando e Controle. 21 minutos, eu posso corrigir, diretor? Posso corrigir? Não? Olha, 11 horas e 21 minutos, depois que tu vai lá, se acaba no carnaval, aquele anarriê, bebeu que só, aí dá o quê? Aquela fome. E tem gente que sente fome sem precisar ir pro carnaval, como é o meu caso, né? Vamos lá pro Agora Premiado, que a gente tem novidade no Agora Premiado, essa gata, Yannis Letícia. Acertei, Yannis? Acertou. Lógico de desafio, porque eu fui desafiada e eu tenho que dizer teu nome. Tudo bom, Letícia? Tudo ótimo. A Letícia é a nossa nova participante aqui do nosso Agora Premiado, e ela vai dar um super kit com esfirra e pastel pra você que liga pra gente. É 3307-3950 pra participar do nosso Agora Premiado de hoje. Abre aí que eu vi que o Ivan já tava te ensinando. É lá do Esfirra Mania Lanche. Abre, abre. Aqui. Pode abrir, mostra ali. Ai, que delícia. Isso. Segura aqui a tampa. Onde é que fica, Letícia? Lanche Mania. Peraí, tu tá de microfone. Tá de lapela. A gente tem dois endereços. Um fica na Max Teixeira, em frente ao Smile, condomínio Smile, número 1000. E o outro fica... Isso. Rua Souza Campos. Ela esperou cortar, diretora. Ela tá obedecendo tudo direitinho. Vai. Centro, na Centro Comercial Beija-Flor. Um fica no Centro Comercial Beija-Flor e o outro fica no perto do Smile. Na Max Teixeira. Na Max Teixeira. Posso comer, diretor, uma esfirra dessa? Essa esfirra pra gente, né? Cadê o guardanapo? Aqui. Oi, diretor, pode falar. Eu não tô inventando nada, gente. Vai, fala aí, diretor. E aí você vai ligar 3307-3950. Não diga alô, diga. A melhor esfirra. Diga. A melhor de Manaus. Como é que é, Letícia? A melhor de Manaus. Esfirra Mania, a melhor de Manaus. O quê? Repita. Repete, Letícia. Não diga alô, diga a melhor esfirra de Manaus. Esfirra Mania, a melhor esfirra de Manaus. E você vai ganhar um kit com esfirras e pastéis. Quais são os sabores dessa esfirra aí? Aqui eu tenho de carne, frango, mista, sabor pizza. E de pirarucu também. Tem esfirra de pirarucu? Sim, a gente Esse tem. Esse kit dá pra quantas pessoas? Dá pra... Cinco pessoas, depende. Porque se for Ivan, Ivan come por dois ou três. Ele come um kit desse sozinho. E, gente, vai um refrigerante também. Dois refrigerantes. Ah, não, ele... ele disse... Não, eu que tomo com dois refrigerantes, mas um kit vai com refrigerante. De um litro e meio. De um litro e meio, que dá de sobra, tá? Para que dá de sobra. Letícia, tu vai ficar aqui com a gente, né? Eu não rasguei, não, pô. Peraí. Diretor, tá dizendo... Eu rasguei a caixa, não, né, Letícia? Não, não, não. Não, tá tudo sob controle. Olha, tá tudo... O Bruno come três. Bruno, tu só come três, Bruno? Não, Bruno, tu não me decepciona, Bruno. Bruno não come só três esfirras. Eu como uma e meia.
Talvez até duas. Talvez eu coma três, não sei, depende da minha fome, né? A gente pode ser que coma... Quantas esfirras tu come, Letícia? Como duas, no máximo. No máximo? Aí eu posso comer o que sobrar da tua, do teu kit? Posso comer o que sobrar do teu kit? Pode. Tá ótimo, então. Então a gente come de uma coisa, come da outra, e aí você também pode... Olha ali, quatro! Não, corta pro Bruno agora! Tu acha mesmo que Bruno só come quatro? Quando tem agora é festa lá no nosso, no Felipe Dal, o Bruno acaba tudo, meu. Cabarrancho. Cabarrancho. Não diga LOL, diga esfirra mania, a melhor de Manaus. É isso, né? É. Cadê o papelzinho? Ah, tá aqui. E por falar em agora premiado, por falar em... Tava aqui atrás, que eu já ia tirar daqui, mas tiraram de lá e trouxeram pra cá, não tem problema. Por falar em agora premiado, olha quem ligou pra gente. Quem foi que ligou? Foi o Daniel. Daniel, tudo bom, Daniel? Tudo. Daniel, Danilo, não é isso? E Carol! O Daniel, que é treloso. Carol não estava em casa, Carol estava na igreja, né, Carol? Fala no microfone, Carol. Estava na oração. A Carol estava na oração. Vem mais pra cá, pra perto de mim um pouquinho. Isso, cola em mim. Isso. Carol estava na oração e Daniel estava em casa sozinho. Aí Daniel, é isso mesmo. Aí Daniel, aí Carol estava lá dizendo assim, meu Deus, tomara que meu filho tenha uma inspiração e que faça alguma coisa muito positiva hoje. Quando Carol chegou em casa, Daniel já tinha ligado pra cá, já tinha acertado o Et Sabor Natural, lugar de alimentação saudável, e já tinha providenciado o almoço do dia seguinte, que no caso hoje, né, Carol? Sim. Vocês vão hoje lá, né? Vamos hoje lá. Daniel, por que você ligou pra gente? Você gosta do programa? Gosto, eu sempre assisto o programa, eu gosto do Namira, do Boletim Tempo, da Minha Casa Agora. Meu Deus! Esse menino precisa ser estudado, o menino sabe toda a programação da TV. Não acredito! Passa pro Danilo aí o microfone. Danilo, você também está de acordo com o gosto da programação aí do teu irmão? Tô. Tu assiste junto com ele? Tô. E se, tu disser, e se tu disser que tu quer mudar o canal, o que ele faz? Não, né? Ele não deixa. Mas tu já quis mudar o canal? Mentira, não acredito. Não, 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 Danilo, não. Mas você vai almoçar assim mesmo, porque não importa. A gente gosta de pessoas de qualquer jeito, tá bom? Tá. Vai lá almoçar, tá bom? Obrigada, viu, Daniel, por ter ligado. Pega o microfone do Danilo aí. Obrigada, viu, por ter ligado. Obrigada a você. Continua assistindo o programa sem mudar. Ficou muito feliz, pode, né, quebrar os outros canais, não tem problema. Vai, cara. A gente ficou muito feliz, né? Pô, ele ligou pra mim e falou, mãe, a senhora nem sabe. A gente ganhou. Eu falei, o quê, menino? Ganhou o quê? A gente ganhou vale alimentação. É de Sabor Natural. Eu falei, sério, filho? Aí eu fiquei muito feliz, né? Aí eu falei, meu Deus, que legal. Eu falei, o que vão pensar? Eu saí, deixei vocês sozinhos em casa e eu fui me embora pra igreja, não, né? E eu falei pra não. ele. Eu falei, filho, que legal. Ele falou, mãe, bora lá, é amanhã. Eu falei, meu Deus, é agora que eu não sei onde é. Mas nós vamos lá. Aí a gente acertou, pra honra e glória do Senhor, deu tudo certo. Pra honra e glória do Senhor, deu tudo certo. Inspirou, né, Carol? É verdade. Olha, tá aqui o Vale Almoço. Pode pegar aqui, Carol, pode ir lá hoje, que a Ednelza tá te esperando lá pra almoçar, tá? Daniel, muito obrigada. Danilo, muito obrigada, viu, Danilo? Danilo, nada de pedir pro Daniel mudar o canal. Para com essa baixaria, tá? Por favor, para com essa baixaria. Obrigada, Carolzinha. Pega ali com a Sherman, vai ali com a Sherman, que a Sherman vai dar um abraço a todo mundo ainda. Além de levar vocês, vai dar um abraço a vocês. Olha, gente, 11 horas e 27 minutos, você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, continua ligado com a gente, que a gente sai aqui da boa notícia da Carol, que levou para casa um vale almoço e vai trazer a reclamação dos moradores que estão lá no repórter Vanderlei Modesto, foi acompanhar a denúncia lá do presidente Vargas. Esses moradores estão reclamando de um local que tá abandonado, e não é a primeira vez que a gente traz essa denúncia aqui, não. O abrigo lá, o tal do local, tá servindo de abrigo para usuários de drogas e moradores de rua. Vanderlei Modesto, o homem do sapato azul, na denúncia do programa da comunidade. Nós estamos numa área que seria área de lazer do bairro Presidente Vargas, mais conhecido como Matinha. Aliás, aqui onde eu estou, fica na fronteira do São Jorge com o Presidente Vargas. Essa aqui é a estrada do São Raimundo, acesso à antiga ponte. Essa outra aí é que dá acesso à Ponte Nova, que liga os bairros da Zona Oeste ao centro da cidade, é a Caco Caminha. E aqui, onde nós estamos, seria a área de lazer, que foi inaugurada em 2010. O Paulo Rodrigues conhece bem essa realidade, ele que faz o serviço de limpeza pública aqui, porque a limpeza aqui não existe. Paulo, vamos dar uma volta aqui, Paulo?
Me diz uma coisa, como é que você, que é vizinho aqui desse complexo, vê essa situação? Rapaz, é um abandono, né? Nós só temos visita antes de chegar às eleições. Aí aparece pessoas que querendo fazer alguma coisa, dizendo que vai fazer, mas depois, olha, como é que você está vendo aí? Tudo destourado aí. Ali já é o pessoal que se une para ajeitar. Para ajeitar, porque né? Alguém vem esculhamba, outros têm que ajeitar. Isso aqui, o que é isso aqui? Aqui era um lanche. Aí era o que aqui? Isso aqui foi feito por um lanche para uma mulher que eu acabei de falar, dona Beth. Certo. Só que ela não chegou nem a entrar aí, porque não tinha o que ela queria. Ela queria vender cerveja. Meu Deus do céu, é o que eu tô vendo mesmo, Paulo? Mostra aqui, Caio. Gente, pode não ter lanche, mas olha. Um, dois, três, quatro. E fede, cinco, seis. Isso aqui, ó. Tudo é o papelote, é a seda. Paulo, vamos mostrar ali, Paulo? Aonde é? Vou mostrar aqui, aqui. Olha só, gente, aqui. Aqui na escada. Olha só como é que tá de paraquedas aqui. Isso aqui é paraquedas, o nome. O pessoal usa aqui essa escada para consumir a droga. Olha aí, ó. Aqui, ó. Isso aqui de noite não tem quem passe por aqui. É um perigo. Olha aí. Nas imagens do carro você pode ver tudo abandonado aqui, olha. Olha só. Eles custa passar para fazer limpeza. Eles passam limpando, mas logo o mato cresce de novo. Estamos aqui no QTH do pessoal. Olha, tem até telha jogada aqui. E aqui era uma lanchonete. Olha aqui, ó, caixa de gordura. Olha como é que tá. Cheio de papelote. Vamos entrar aqui. Cuidado aqui para. Olha aqui, ó. É aqui que o pessoal senta, não sei o que cai. O pessoal senta aqui para usar a droga. Aqui tem roupa, aqui tem uma cumbuca aqui que o pessoal come, ó. Isso aqui foi roubado de alguma lanchonete. Esse aqui é o coreto. Aqui é o local onde o pessoal. É o fumódromo aqui. É, isso de noite aqui ninguém anda, aqui tá tudo no escuro. Não tem iluminação não, Paulo? Tem não, só em cima que tem. Aqui não tem mais. A iluminação tinha, mas tiraram. A iluminação aqui é dos postes da rua. Tá aqui a iluminação. E tá boazinha essa lâmpada, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá boazinha? Deixar aqui. Tudo destruído, tudo depredado. Olha aqui. Essa área aqui, olha. Que a gente poderia ter uma vista bonita. Pra ver o Igarapé, olha como é que tá aqui. Tudo isso aqui que você está vendo é a área de lazer do bairro Presidente Vargas. Olha só o mato tomando conta da parte aqui direita, na esquerda do seu vídeo. Aqui é a ponte, olha. A antiga ponte. Meu Deus, olha aí. O pessoal mora aqui, olha. Eu vou passar para lá, vou conversar com esse pessoal aí. Olha só, gente, aqui. Essa aqui é a área que é a área de lazer aqui do pessoal da comunidade Presidente Vargas. Olha só, gente, nós estamos aqui agora embaixo da ponte de São Raimundo, a ponte antiga. Olha aqui, olha. Olha a rede de esgoto como é que é aqui, ó. Não tem rede de esgoto, não existe. E aqui tem crianças, aqui tem pais de família. A gente pode observar. Segundo o Paulo, aqui seria feita uma caixa. E não fizeram nada. Não fizeram nada, Paulo. Diz que aqui não vem mais. Como é que é? Eles disseram que aqui não vem mais, só fizeram até ali. Só até ali? É. Olha só, gente, é aqui. Aqui é a área onde o pessoal toma banho. Tá aqui o sabonete, ó. Tá aqui o sabonete. Isso aqui é o chuveiro. E aqui, ó. Olha aí. Tá o resultado desse banheiro a céu aberto. Aqui era uma quadra. A gente vai mostrando aqui toda a realidade da área de lazer. Onde as pessoas estariam aqui para
brincar, para se divertir. Mas hoje ninguém tem coragem. Apoio técnico de Reginaldo Marinho, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Agora. Que precariedade, né? A gente vê uma situação como essa, a gente começa aqui vendo a reportagem do Vanderlei Modesto, lamentando um local como esse, abandonado com usuários de drogas. E aí quando a gente vê que está todo mundo morando embaixo daquele tubo, daquele local lá que o Vanderlei mostrou, a gente vê como que a vida, ela às vezes é desumana. Como que a vida é desumana? Às vezes é muito fácil a gente ficar aqui criticando o usuário e tudo. Eu sempre digo, o usuário, ele por si só, ele tem a responsabilidade dele, porque ninguém pode tirar a sua própria responsabilidade na sua vida. Porque todos nós temos que ser responsáveis por nossa vida. Mas ele, às vezes, a história contada pelo usuário de drogas mostra uma série de outras atuações de pessoas que levaram aquele homem para aquele caminho, aquela mulher para aquele caminho. Olha isso, ninguém vive assim porque quer, gente. Ninguém vive assim porque quer. Quem usa droga, quem está nessas condições, está com a visão de vida completamente deturpada, completamente fora da realidade, não tem mais anseio, não tem desejo, não tem um objetivo de vida, sequer acredita que pode sair disso. E pode, todo mundo pode mudar o seu futuro, ninguém pode voltar atrás e fazer um novo começo, mas a gente pode começar agora e fazer um novo fim. Todos nós podemos começar agora e fazer um novo destino. E a gente vê uma situação como essa, um local que era para servir de lazer e para os moradores ali do Presidente Vargas, está servindo de moradia, estada e uso de entorpecentes. A culpa é só dos moradores que estão lá? Não. A culpa, infelizmente, também é do poder público. E explico. Faz a área de lazer, faz o local lá para todo mundo brincar, para todo mundo praticar esporte, sair dessa vida desgraçada que é a vida de drogas, mas não faz manutenção. Qualquer lugar precisa de manutenção. Qualquer lugar que tem um grande fluxo de pessoas e tem um grande trânsito de pessoas, precisa de manutenção. Independente de haver vândalos que estejam destruindo as coisas, a gente sabe que isso acontece na nossa casa. Se você tem, de repente, lá uma área, uma churrasqueira na sua casa, você precisa ir lá limpar a churrasqueira, verificar se a churrasqueira tá funcionando bem, verificar se não tem um azulejo descolando lá do piso, nas proximidades ali da piscina da sua churrasqueira. A mesma coisa acontece com as nossas áreas de lazer, que são feitas pelo poder público. Tem que ter manutenção, senão ela fica abandonada, fica sem iluminação pública. As pessoas param de gerar energia positiva, que é a prática do esporte físico, do esporte nesses locais, a reunião da família, e começa a ser frequentada por pessoas, infelizmente, que estão pior do que qualquer outra coisa que a gente pode ver. Pior, estão numa situação precária como essa que a gente está vendo aí. Então, falta de manutenção do poder público. É por isso que agora, esse local que podia ser utilizado para prática de serviço, para visitação da família, para poder fazer com que o amor sempre seja construído, que é essa convivência da família que faz construir o amor, está assim, ó, jogada fora e construindo discórdia, construindo destruição e construindo ódio, que é o que acontece com o uso do tráfico de drogas. 11 horas e 37 minutos, você perdeu pro lado, fica com a gente, liga pra gente, 3307-3951, 3307-3952. Nosso WhatsApp também está esperando pela sua mensagem, pelo seu vídeo, 99207-0090. Vamos voltar com o Emerson Santos, que tem mais uma dica no nosso Minuto Oferta. Olha, Márcia, a vontade que dá é comprar tudo, porque é muito barato, muitas promoções. Todos os dias tem uma oferta, promoção especial para você, nosso telespectador. Eu quero aproveitar e mandar um grande beijo, um abraço à dona Eva, que está nos assistindo, não é isso? E também o nosso amigo... Abimael, que tá aqui também, só no microfone aí, né? E o nosso amigo Azarias, que é o gerente aqui desta loja aqui na Compensa. Olha só, já mandou a sua mensagem de texto ou o seu WhatsApp para você concorrer a essas duas cestas? Ainda não? O que você está esperando, hein? Mande agora 98273-0202. O número está aqui, ó, no vídeo. Agora vem comigo que tem mais ofertas, promoções. Olha aí, o povo comprando aí verduras, legumes, frutas. É uma grande quantidade, variedade. E nós temos os iogurtes aqui, ó. Olha só, iogurte Fazendinha, um sachê de R$1,99. Olha, tá R$1,99 aqui, ó, para você economizar, comprar. E principalmente para você comprar para o seu filho, para sua filha, volta às aulas, né? Para levar na lancheira, né?
né? Olha só, você tem que correr pra cá e comprar de R$ 1,99. Temos aqui também a linguiça calabresa carré. Olha só, a promoção do dia, R$ 7,79 o quilo. A linguiça calabresa carré, R$ 7,79 o quilo. Agora vem pra cá que tem mais promoções pra você, nosso telespectador. Olha só o que, que você vai encontrar aqui. É a cartela completa com 30 ovos. Você encontra aqui no supermercado Barateiro aqui da Compensa. Olha essa promoção, R$ 7,49. Por aí, 14, 12, 10. E aqui você encontra por R$ 7,49. Tá barato demais, é promoção imperdível. Agora vem cá, Thiago, mostrar mais aqui no supermercado. Todo mundo comprando, aproveitando e economizando. Olha só, todo mundo nos caixas aí atendendo. O melhor atendimento de Manaus, tem promoção todos os dias pra você, nosso telespectador. Agora o Lazarias tá aqui, que vai me passar aqui os ganhadores. Deixa eu ver aqui, meu amigo, final do telefone 4223 e o 9473. 4223 e o 9497. Parabéns e obrigado por participar. E faz um convite aí para os nossos telespectadores que moram na Compensa para vir conferir todas as promoções. Você que mora na Compensa, pode vir para cá, que aqui você vai economizar. Não vá no concorrente, vem no Barateiro. É isso aí, vem pra cá que é muito melhor. Atendimento, facilidade, tudo que você precisa, você encontra em um só lugar. Eu falei, foi preço baixo, viu? Volto contigo nos estúdios Márcia, no programa da comunidade, porque daqui a pouco eu volto no Minuto Oferta. 11 horas e 40 minutos. Eita! Cadê o beijo do Facebook, diretor? Diz aí pra mim o nome do pessoal do Facebook. Obrigada pela audiência, todo mundo que tá ligado com a gente. Todo mundo... o quê? Ai! Olha, todo mundo que tá ligado com a gente no Facebook, um grande beijo. Ligado com a gente. Ligado com a gente na região metropolitana, todo mundo que tá ligado com a gente lá no Pau Rosa, se cortassem, né? Ó, beijo pra todo mundo que tá aí e dando audiência pro nosso programa da comunidade. Muito obrigada. Beijo pra quem tá ligado com a gente no Facebook. Quero mandar aqui para a... Mirela Moraes, um grande beijo pra Mirela Moraes. Tem mais alguém no Facebook, diretor? Mirela Moraes, a Rafaela, a Juliana, que tá lá ligada com a gente no Facebook, toda a Patrícia, tinha mais uma, Jerusa, a Gilsa, todo mundo ligado com a gente pelo Facebook. Dona Nete, por falar em Dona Nete, eu quero mandar um beijo pra minha Nete. Meu Deus, a pessoa mais importante da minha casa, ela tá fazendo aniversário hoje. A Nete chega lá e a Nete conhece toda a organização daquela casa mais do que eu. Às vezes eu chego em casa e a casa tá mais arrumada do que como eu saí, claro, porque eu sempre deixo a casa desarrumada. Um grande beijo, Nete, muito obrigada por existir no meu caminho. Feliz aniversário, beijo pra tia, que é a irmã da Nete, não é aniversário da tia, mas merece um beijo, um grande beijo. Quero mandar um beijo, quem tá mandando um beijo pra tia é o Ivan tá aqui, olha, vem ali, ó, mandando um beijo pra tia, um grande beijo. Quero mandar um beijo também especial pra todo mundo que tá lá na sala da Ordem dos Advogados do Brasil, que é a doutora Adriana, acabou de me mandar aqui um oi no WhatsApp, eu tô ligada aqui, dizendo que tá assistindo... assistindo o programa lá na sede da Ordem dos Advogados do Brasil, lá na sala da OAB. Eu acho que foi isso, né, Adriana? Corrige pra mim aqui. Ela disse, estou aqui na sala da OAB e tá ligada à TV com a gente. Um beijo, Adriana. Um grande beijo. E eu quero aproveitar para mandar um beijo pro meu amigo, doutor Egnaldo, que tá fazendo aniversário hoje também. Tem uma foto dele todo cocotinho, bonitinho aí, que eu pedi lá no grupo. Egui, muito obrigada também por existir na minha vida. É uma amizade de longa data, anos, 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 que eu não posso nem dizer para não entregar a idade, mas ele é muito mais velho do que eu. Um grande beijo. Feliz aniversário. Muitas alegrias. Eu já esperava por isso. Não vai ter a foto, mas você tá no meu coração. Tá aí, Gui. Conseguiu, tá aí. Eita, isso é porque, vou te falar, isso é lá no Rio. Fastiano doente. Um grande beijo. Feliz aniversário, tá? 11 horas e 43 minutos. O que, que eu faço agora, diretor? Vou pra esfirra? Posso perder o pedaço da esfirra? Vem cá, Letícia. Vem, Letícia, comigo. Vem, Letícia, vem. Vem, Letícia, que eu tô enrolando pra dar tempo pra tu chegar, pra gente chegar junto, vai. Quem tem que chegar junto? Chegamos, chegamos, chegamos. Lanche, não, Esfirra Mania Lanche, não diga alô, diga... A melhor de Manaus. Esfirra Mania, melhor de Manaus. Sim. Abre aí pra mim, mostra essas esfirras, que você vai ganhar um super kit, dá pra 5 pessoas e você ainda ganha um refrigerante de 1,5 litro.
3307-3950 é o telefone para ligar. Você não vai dizer alô, você vai dizer Lanche Esfirra Mania. A melhor esfirra de Manaus, é isso? Certo. Qual é a esfirra que tem aqui? Quais são os sabores? Eu tenho de sabor pizza, carne, mista, frango. Qual é a mista? A mista é essa. Essa aqui é a mista. Queijo, presunto de peru e molho rosé. Diretor, o que vem depois? Daqui. Tem molho rosé. Eu não vou poder morder porque... Olha aqui dentro, gente. Eu tenho que abrir porque essa aqui é nossa. Olha só dentro como é que é. Tá pegando aí, Chicão? Eu queria muito morder um pedaço agora, sabe? Mas eu não vou conseguir. Mesmo sob ameaça. É isso que ele vai vir aqui e vai me dar uma giraia. Que golpe é esse, Chicão? Giraia. Deliciosa! Olha, gente, deixa eu falar desse projeto aqui enquanto eu termino de engolir esse pedaço de esfirra, porque eu vou comer ela todo dia agora no intervalo. Um jovem de uma comunidade de Manaus está fazendo a diferença onde ele mora. Ele criou uma biblioteca sustentável e quem conferiu de perto isso aí foi a Patrícia de Paula. Coloca no ar pra mim. Márcia, normalmente mostramos tantas coisas ruins, né, nas comunidades que deixa eu mostrar uma boa. Eu estou aqui no Conjunto Flamanal e olha, para nossa surpresa, olha que bonito isso aqui, a biblioteca, né? Quando a gente fala assim de livros, se fala de conhecimento, daquilo que você pode agregar, né, de valor aí ao seu trabalho, ao seu dia a dia, à sua vida pessoal. Agora imagina uma biblioteca como essa disponível aqui para a comunidade. Aí é bacana demais, né? Deixa eu falar com o Daniel, Márcia, e ele vai explicar. Como é que foi essa ideia de fazer, né, uma biblioteca tão bacana como essa aqui, né, Daniel? Como é que é? Conta pra gente. A ideia partiu de um local que era usado como ponto de drogas e tudo mais. E pra ajudar, dar conhecimento pro pessoal. Interessante que são geladeiras aqui, né, Daniel? Sim, porque prateleiras seriam meio difíceis de arrumar. E é um modo mais ecológico pra ajudar mais o planeta. Que aqui era um lixão também. E agora se transformou num local do saber aqui, né? Exatamente. E como é que é para você, como morador, ver que foi aproveitado esse espaço, né, que antes, como você falou, era com ponto de drogas ou também um lixão, e de repente você vê assim, as geladeiras com livros à vontade para quem quiser passar aqui ler. Como é que você, como morador, se sente assim? É gratificante perceber que um espaço que era um lixão se transformou num negócio bonito, que todos os moradores podem vir participar, tem academia ao ar livre, basquete, tudo à disposição, lazer e tudo mais. Então aqui é uma área onde pode brincar todo mundo, criança, adolescente, adulto, porque ou brincar ou ler, aqui tem espaço para todos, né? Exatamente. Mostra aqui do lado, que está todo mundo parado de aqui assistindo, olha aí, ó, da comunidade aqui do Conjunto Flamanal. E é isso, Márcia, mostramos tantas situações e fizemos questão de mostrar isso aqui também, porque aqui, como o Daniel falou, era um ponto aqui de drogas, né? Infelizmente nessa área, era também um lixão e olha no que se transformou, numa biblioteca, dando assim uma honra assim, para todos os moradores e também para que todos saibam que é possível. É possível sim ter um espaço como esse e transformá-lo em algo muito bacana para toda a comunidade. Obrigada a você e parabéns, viu? Seu nome, assim, parabéns a você e toda a comunidade aqui do Conjunto. Obrigado também. Tenho só agradecer todo mundo que ajudou com os livros e todo o pessoal do Flamanal e Bevedere. Bom, deixa eu terminar aqui, vem cá, Daniel, comigo, deixa eu terminar aqui fora, vem cá, Rudy. Quero só mostrar aqui essa placa, que é a placa, que é a placa de abertura aqui, né, pra quem quer chegar, já sabe onde vai encontrar, olha só, Espaço do Conhecimento Sustentável. Aí, meu amigo, bom demais, né, tudo a ver com a gente. Obrigada a você, parabéns a todos vocês, tá bom? Volto com você no estúdio, Márcia. Obrigada, Patrícia de Paula, que iniciativa. É, são pessoas assim que mudam o mundo. São pessoas assim que mudam o mundo e influenciam positivamente as pessoas. Olha só que história linda. Olha só que trabalho magnífico que a gente está vendo aqui. E você que está aí do outro lado, em qualquer comunidade aqui da nossa cidade ou na região metropolitana, tem um trabalho desse que você faz em prol do próximo? Tira um pouquinho do seu tempo, que é o bem mais precioso que a gente tem. O bem mais precioso que a gente tem é o nosso tempo. Ele não é renovável, não dá para voltar atrás. E uma vez perdido, nunca mais a gente recupera o tempo
tempo perdido. E você que está do outro lado, que tira um pouquinho do seu tempo, que é esse bem tão precioso que todos nós temos, para poder dar para o próximo. A gente quer conhecer a sua história, a gente quer ver o que você está fazendo e tentar ajudar de alguma forma a evolução do seu trabalho. Porque quanto mais trabalhos assim, como esse que a gente está vendo aqui, acontecerem na nossa cidade, ou na região metropolitana, ou no interior do estado, melhores pessoas nós teremos no nosso estado. Então, vamos lá. Tem um trabalho parecido, trabalha pelo próximo, faz alguma coisa pelo próximo, liga pra gente, reclama aqui que a gente vai fazer essa reportagem. Porque como eu disse pra você, o nosso programa da comunidade não é o mensageiro da agonia, é mensageiro de boa notícia também, como essa que a gente acabou de trazer pra você. 11 horas e 49 minutos, e por falar em estudo, olha só o que eu vou trazer pra você agora. A UEA tá abrindo vagas pra fazer curso de especialização. Quem foi acompanhar lá, diretor, é agora na primeira quinzena de fevereiro. São 100 vagas para especialização na área de saúde. Quem vai trazer os detalhes é o Valdir Adriano. É isso mesmo, Márcia. A Universidade do Estado do Amazonas abre inscrições no próximo dia 15 de fevereiro para duas especializações. A primeira em vigilância em saúde e a outra para a epidemiologia aplicada à saúde coletiva. Essas duas especializações são na área de saúde e quem quiser concorrer a uma das 100 vagas deve efetuar a inscrição diretamente na Escola Superior de Ciências Sociais, situada na Avenida Carvalho Leal, no bairro da Cachoeirinha, zona sul de Manaus. Vale ressaltar que os interessados, tanto da capital como do interior, também podem fazer a inscrição através do e-mail aí que aparece no seu vídeo nesse momento. São 3 etapas aqueles que desejam concorrer e essas etapas, a última delas, será realizada aqui mesmo na capital amazonense. Os detalhes do edital desse certame você acompanha também no site da UEA, através do Facebook também e das redes sociais do órgão. Valdir Adriano para o programa Agora. Obrigada, Valdir. Muito obrigada pela notícia que está trazendo aí de estudo para quem está na área de saúde. Não perde tempo não, vai estudar, porque cada meia hora que a gente lê é mais ganho que a gente tem na nossa profissão. Então, vamos estudar e vamos embora melhorar ainda mais o nosso conhecimento. 11 horas e 50 minutos. Vamos lá continuar falando aqui sobre essa ajuda e tudo, né? E principalmente a gente vai falar agora sobre a nossa natureza. Peixes bois que vivem em semicativeiro no lago da Fazenda Seringal, no município de Manacapuru, foram capturados por biólogos e veterinários da Associação dos Amigos do Peixe Boi, a AMPA. Os animais passaram por uma bateria de exames e os que tiveram, os resultados que deram boas condições de saúde para alguns desses animais foram reintroduzidos na natureza. A caça predatória do peixe-boi da Amazônia deixa para trás os filhotes que são acolhidos pelo projeto Mamíferos Aquáticos da Amazônia, tocado pela AMPA, com o apoio da Petrobras e do INPA. E na idade adulta, eles são devolvidos ao ambiente natural. Olha só que projeto! O que seria da nossa fauna sem essas pessoas maravilhosas que trabalham em prol da natureza, em prol da preservação do meio ambiente, a manutenção da vida na nossa natureza? O que seria, né, dos nossos animais sem essas pessoas? Porque o ser humano, que não é comprometido com trabalhos como esse que a gente está mostrando aqui, o ser humano só destrói, só acaba com tudo. A gente é muito destrutivo, viu? Se não existisse a legislação, se não existisse essas pessoas para poder trabalhar colaborando com a natureza, colaborando com esses animais, a gente já tinha muito mais bichos extintos, como vários que nós temos por aí. Então, parabéns para todos vocês. Salva de palmas, por favor, Ricardo. Salva de palmas, gente. Mentira! Meu Deus, eu levei até um susto. Olha, diz que tá todo mundo. Vem pra cá, Letícia. Não, deixa ficar aí, Letícia, descansando. Tá todo mundo querendo essa esfirra. Lanche Esfirra Mania, o melhor lanche de Manaus. Lanche Esfirra Mania, diretor. O diretor tá doido, amor. Olha, Esfirra Mania, a melhor de Manaus, é a melhor esfirra de Manaus. Só tem esfirra. Ai, lá no lanche Esfirra Mania? Não. Tem sanduíche, tem pastel, tem pizza e tem, claro, esfirra. E faz entrega em toda a cidade. Então você que é doido por uma esfirra, como eu sou, que eu adoro esfirra, fica ligado aqui no nosso programa. Liga 3307-3950. Não, o diretor tá perguntando se o pessoal interno pode ligar. Claro que não, só quem pode é o pessoal está. Cris tá aqui, Bruno tá aqui, Shea, tá todo... Aí, acabei de ouvir a voz aqui de alguém lá dentro do suíte, vou pedir pra mamãe ligar. Mamães também não podem ligar.
As mamães não podem, as mamães e as funcionárias não podem ligar também. Só quem pode é o pessoal, o telespectador, audiência. Poxa, Cris tá aborrecido aqui, gente. Aí você vai pra festa. Vai pra festa, passa aquele Rafael na festa, porque só bateu o papo, paquerou. Vai lá pro porão do alemão, pra festa. Não engoliu nem sali... Diretor, não posso dizer isso no ar, gente. Não pegou nem um beijo pra beijar, mas acorda morrendo de fome, né? Aí você vai fazer o quê? Espera um pouquinho e faz o pedido lá no Lanche Mania. DJ Cyber... Ai, meu Deus! Solta o VT primeiro! Vai, coloca... Dia 31 de janeiro tem a primeira edição do Projeto Baú do Rock de 2019 no Porão do Alemão. E é especial. Tributo a Cranberries e David Bowie. Banda Rockaholics com o melhor do Cranberries e David Bowie. E mais um super show com os clássicos dos anos 80. Agitando a pista, DJs Fernando Araújo e Cybernet. Sorteio de tatus do Tatu Clube Manaus. Vouchers do Nobile Suites Manaus. Bolsas da Faculdade La Salle. E vouchers do Espaço Andréa Brandão. Baú do Rock, a primeira edição de 2019. Com tributo a Cranberries e David Bowie. Dia 31 de janeiro no Porão do Alemão. Informações 3239-2976. Apoio Tatu Clube Manaus, Nobile Suites Manaus, Faculdade La Salle, Espaço Andréa Brandão e SBT em Tempo. Ainda tem gente me assediando, eu tô me sentindo molestada hoje nesse programa. Tem gente me assediando ainda, querendo essa espia, eu tô só vendo os olhares ali naquela porta. Vamos falar de rock, tá? Vamos falar de rock, ninguém vai comer espirra agora não, só eu mesmo. Tudo bom, Cybernet? Cadê Fernando? Tudo ótimo. É, o Fernando teve imprevisto, né? Que ele tá meio dodói da garganta, ele não pode vir, mas à noite ele vai estar lá. Vai estar lá à noite. Vai estar lá. Mais um Baú do Rock, hoje é a última quinta-feira do mês, e tem Baú do Rock lá no Porão do Alemão. Me conta como é que vai ser hoje. Bem, hoje o especial é com a banda The Cranberries e David Bowie, né? Que tá fazendo três anos da morte do David Bowie e um ano da morte da Dolores O'Riordan, que é a vocalista do The Cranberries, eles vão fazer esse tributo pra ela, né? Então, pra eles, no caso, né? Uhum. Então. E hoje vai ter super promoções, né? Tudo em dobro. Tanto balde, cerveja, quanto até ingresso, pista, com acompanhante também, tem dobro, né? E aqui veio em dobro também as pulseirinhas? Tem uma, duas, quantas tem aqui? São cinco pares. Cinco pares veio em dobro, da última vez ele trouxe só dois pares e meio. Mentira, ele trouxe cinco. Cinco pares. A pessoa quer fazer a piada, que nem tem graça a piada, mas a pessoa quer fazer. Cinco pares pra você que gosta de um rock, começa com happy hour, né? É, o happy hour, como sempre. O happy hour começa às 19 horas, até 21 horas é free, moçada não paga ingresso lá, entendeu? Entra à vontade. Entra à vontade. Tem aquele negócio lá do aplicativo também? O aplicativo, a pessoa que for no aplicativo tipo móvel... 99, chegando lá... É só mostrar no celular que veio com o aplicativo e tem direito a um acompanhante também entrar free também a noite toda. Que show! Então olha aí, o Baú do Rock sempre proporciona para você as possibilidades para você poder ir nessa super festa, acompanhar muito rock e levar acompanhante, né? Dependendo do horário, conforme o Cybernet disse aqui. Tem hoje tudo em dobro, então fica ligado. Mais um Baú do Rock, esse projeto que deu muito certo. E você que tá aí do outro lado, vai ligar pra gente. O 3307-3951 ou 3307-3952, vai ligar dizendo: eu quero ir ao Baú do Rock. Vai atender alguém da produção lá, ou a Vanessa, ou a Sheyevna, ou a Narita, né? Vai atender alguém da produção, não precisa dizer o nome não, deixa pra lá. Aí você vai ligar e alguém vai atender. E esse alguém vai receber sua ligação e você vai dizer: eu quero ir. E a gente vai dar pra você um par de ingressos, tá bom? Um par de pulseiras pra poder ter acesso lá ao Baú do Rock. Então, só finalizando, hoje a partir das 19 horas, no Porão do Alemão, especial The Cranberries e David Bowie com a banda Rockaholics, eu e Fernando Araújo agitando a pista até de manhã. Inclusive a Márcia vai também hoje lá, viu? Sabia que tu ia fazer isso comigo, eu sabia! Vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente volta, não sai daí não!